2 sentido Rio Grande da Serra da Escuta. Prosseguirá a viagem obedecendo parada em todas as estações e seguindo os limites de velocidade da linha. Comunicarei em vários pontos da linha para lhe passar os procedimentos. Boa viagem. Atenção no pátio de Paranapiacaba. Recebemos ordens de MRS. Da entrada na estação de Campo Grande na Via 2. Tempo de parada é de 30 segundos. Obedeça o limite de parada. Thank you.
62, sentido Rio Grande da Serra. Tempo de parada em 30 segundos. Obedeça o limite de parada. Autorizada para prosseguir viagem no trecho à frente. De catenária à frente, necessário reduzir a velocidade e acione a buzina. Composição da escuta. Seguirá a viagem a Rio Grande da Serra, dando entrada na via 3. Rio Grande da Serra. Composição finalizando viagem Rio Grande da Serra. Estação. Mantenha a chave em N e as portas abertas. Seu turno acaba por aqui.